Uma pessoa de cada vez. Vamos morar com a nossa causa. Nós votamos por ele. Não queremos. Vamos estar aqui, mestre. Vamos lutar. Somos culpados. Vamos lançar. Vamos parar. A revolução iniciou. Aí está. Mas antes, por favor, humildemente lhe peço para que subscreva-te no canal, deixando o seu like e, claro, comentando, partilhando, por favor. Ajude-nos a crescer e vamos trabalhar mais, com mais motivação. Muito obrigado.